Bem, durante a abertura da Agrishow, o governador do estado de São Paulo, Márcio França, garantiu a liberação de R$ 8 milhões para obras no aeroporto Leite Lopes, em Ribeirão Preto. O valor corresponde a uma contrapartida e servirá para a contratação dos projetos executivos. Entretanto, o início das obras no terminal só está previsto para o ano que vem, segundo o cronograma do DAESP. A reforma permitirá que o aeroporto passe a receber grandes aeronaves e a operar como internacional de cargas e passageiros. Nós liberamos os 10 milhões hoje para que eles pudessem fazer essa adequação do projeto básico, executivo e as duas cabeceiras. E aí aporta o governo federal o restante do dinheiro. Depois nós vamos atrás do dinheiro do governo federal para que nós possamos realizar a obra. R$ 88 milhões. Reforço da pista, alargamento, reforço da pista de táxi, mais 20 mil metros no pátio de aeronaves, de 27 vai para 47 mil metros quadrados. O nosso terminal de passageiros vai de 4.500 para 12 mil metros quadrados e a parte de segurança aumenta em 50%.